crianças, tudo bem com vocês? Então, vamos falar sobre Tom Jobim de novo? Porque Tom Jobim não falava só sobre o Rio de Janeiro nas músicas dele. Ele falava também muito sobre a natureza. Ele gostava da natureza assim como eu também. E as músicas falam sobre paisagens, sabe? Falam sobre animais. Igual essa música que está tocando aqui no fundo. O nome dessa música é Sabiá. Quero deitar à sombra de uma palmeira que já não há, colher a flor que já não dá. Vocês já repararam como a nossa natureza, nossas árvores, flores, florestas, são tão lindas, como o nosso verde é lindo. Mas se a gente não proteger, não cuidar, ela acaba. Olha o nosso Pantanal antes, verdinho. Olha ele agora, depois que tudo pegou fogo, depois da queimada. Mas não é isso que a gente quer, né? A gente quer poder contemplar e viver em harmonia com a natureza. Porque nós não somos parte da natureza, nós somos natureza. E embora a gente tenha que viver em casas e prédios de cimento, a gente também pode viver em harmonia com a natureza. Então, eu tô aqui no meu quintal, que é o quintal do condomínio onde eu moro, e eu vou procurar alguns elementos da natureza para a gente homenagear essa natureza. E eu vou fazer isso olhando o que tem no chão. Olha só, essa árvore deixou pra gente vários elementos que a gente pode usar. Galinho, folhas, até mesmo a terra. Isso foi o que eu peguei lá do chão do meu quintal. Agora eu vou montar alguma coisa com isso aqui. Prontinho, olha o que eu construí. Com as folhas e galhos e sementes que eu peguei lá no quintal. Essa aqui é a minha homenagem à natureza. Flores. Homenageando a natureza, homenageando as árvores, homenageando a primavera. Sei que ainda vou. E agora é a vez de vocês. Vamos procurar o que tem pelo chão do nosso quintal e homenagear a natureza? Eu quero ver, hein? Quero que vocês coloquem aqui no comentários fotos ou vídeos. Beijos. E até a próxima. Uma sábia